A nossa receita de hoje é uma costela de panela de pressão. Diferente das outras, eu vou fazer essa costela com batatas e agrião, tá, gente? Primeiro eu vou cozinhar da maneira que deve ser. Então vamos lá. Então aqui numa panela de pressão, nós vamos fazer. Eu tenho quatro cebolas aqui, tá? Quatro cebolas. E eu cortei elas grossinhas assim. Ó, tá? Nós vamos preparar uma caminha aqui, uma caminha de cebola. Essa caminha vai servir para que a carne de vocês não queime, tá? Então, vamos caprichar aqui nessa caminha. A cebola grossinha, não põe cebola muito fininha, tá bom? Eu preenchi aqui os cantinhos. E nós vamos pegar as costelas. Tá? Olha, gente, nós vamos colocar a costela com o osso para baixo, sempre com o osso para baixo. Então, vamos lá, vamos arrumar a costela aqui com o ossinho para baixo e embaixo eu tô colocando as costelas mais carnudas. Aqui eu tenho 1,5 kg de costela, tá? 1,5 kg de costela que eu tenho aqui. E a cebola para forrar, eu coloquei quatro porque eu vi que era o suficiente para preencher aqui o fundo da minha panela de pressão, tá? Então vai variar aí em questão da cebola, tá bom? Olha, arrumadinho. Então aqui agora nós vamos fazer o quê? Vamos colocar o sal, tá? Aqui a gente não bota alho. Não põe nada. Tem pessoas que gostam de colocar o sal grosso. Eu tô colocando o sal fininho. Então, vocês põem sal o suficiente pra que a costela fique, né, no ponto, tá? Pronto. Coloquei o sal. Eu agora vou colocar essas linguiças aqui. São linguiça toscana. Essa é a linguiça de pernil. Pode ser qualquer uma aí que você dessas toscanas aí. Eu preferi essa aqui de pernil. Olha, não vou cortar, vou colocar inteirinha. O restante da cebola, olha, sobrou essas aqui, eu vou colocar aqui por cima, tá? E agora o que que nós vamos fazer? Olha, ela tá bem prensadinha aqui. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos colocar na panela de pressão. Ó. Vamos tampar, vamos levar ao fogo e assim que ela começar a chiar, deixa eu abrir aqui que parece que não estava focando direito. Deu para ver aqui direitinho, gente? Então, assim que ela começar a chiar, nós vamos desligar e deixar que a pressão saia sozinha, sozinho, tá bem? Então, vou levar ele pro fogo. Outra coisa, gente. Fogo baixo, médio para baixo, tá? Eu tenho a minha trempe ali que ela é mais fraquinha, então eu vou colocar nessa trempe. Vou trazer vocês até aqui. Opa, ó, vou trazer vocês até aqui porque essa trempe aqui ela é mais baixinha, então eu posso ficar despreocupada que não vai me dar problemas, né? Posso fazer o meu serviço. E deixo a costela aqui tranquilamente. Se você deixar no fogo alto, o que que vai acontecer? A carne de vocês, ela vai queimar, tá? A costela vai queimar e não vai cozinhar. Então mantenha no fogo baixo, no fogo médio. Olha só, olha esse fogo aqui, ó, médio para baixo. Mantenha no fogo baixo. E se quiser deixar no foguinho baixo, deixa no fogo baixo também. Tá bom? Mas só não pode ser o fogo alto. Tá? Então daqui a pouco eu volto. Nós vamos deixar 45 minutos. Vamos deixar sair a pressão e volto para ver, pra gente ver como que tá, tá bom? Gente, olha só. Já tirei da panela de pressão a nossa costela. Já tirei não, já desliguei, né? Olha, vamos abrir.
Olha como ela está. Eu deixei 40 minutos só. Olha, o caldo dela ali dentro tá moreninho. Então eu vou aproveitar que ela ainda está úmida, né? Que ela ainda tem esse caldo dela. Eu dei uma pré-cozida na batata, porque senão a gente. Eu vou cair! Eu dei uma pré-cozida na batata, né? Vocês viram que eu tirei, tá aqui com caldo ainda, ó. Então nós vamos aproveitar esse caldo para terminar de cozinhar as batatas, que com certeza vai ficar moreninha aqui com essa costela. E eu vou cobrir essa costela agora. Ela já está cozida, tá? 45 minutos no fogo. Já está 45, não, 40. Vai completar 45 com. Eu vou deixar 5 minutinhos essa batata aqui. Mas olha só, eu já vou tirar uma aqui para vocês verem. Olha aqui, ó. Ó, ela falta, ó, tá ótima aqui, ó. Mas não está desmanchando. Então falta pouco para ela se achegar aqui. Então, eu vou deixá-la aqui pra gente colocando a batata, né? Que eu já coloquei. E agora, eu tenho aqui um molho de agrião. Então, o que que eu faço com o agrião? Lavo ele, não tiro os talos, olha só. Tá todo higienizado direitinho. E eu vou colocar aqui agora. Ó, vou colocar assim. Ó. E quando eu tirar daqui, eu já vou colocar direto da travessa para vocês verem como que a costela fica moreninha, cozidinha. Tudo de bom, gente, tudo de bom. Vocês já fizeram assim? Pois é, se não fizeram, façam que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Já quero pedir a vocês para deixar aí o seu like. Quem não é inscrito, se inscreva, por favor, no canal. Ativa o sininho para não perder nada do que eu postar aqui. E me siga nas minhas redes sociais, no Instagram e no Facebook. Pessoal, aqui agora, ó, é só colocar a pressão. E eu não vou deixar os 5 minutos, tá? Eu vou deixar aqui 3 minutinhos. É o suficiente, tá? E já volto. Então, pessoal, quero mostrar para vocês como que ficou a minha costela com rabada. Costela feita na panela de pressão. Deu uma agarradinha lá, mas nada de queimado, tá? Vou tirar daqui. Pronto, gente, o que ficou no fundo mesmo, vou mostrar para vocês aqui. É a marquinha da cebola. Olham lá. A marca das rodelas da cebola que eu coloquei ali embaixo. Então, eu cozinhei por 40 minutos. Depois eu coloquei o restante dos ingredientes, que foi a batata e o agrião, tá? Olha, eu gosto do agriãozinho bem cozido aqui na batata. Esses ossinhos, gente, não vou nem tirar. Olha como que soltou dos ossos. E a minha pena, gente, nem foi 45 minutos. Foram 43 minutos no fogo médio para baixo, tá? Olha que beleza. Deixa eu puxar as batatas para cá. Gente, eu tô com água na boca. Aí eu quero mostrar aqui, tá aqui o agrião, né, que eu virei tudo aqui. Aí eu quero mostrar para vocês aqui o que que eu fiz para acompanhar essa rabada. Para vocês fazerem aí também. A rabada tava na promoção. Consegui comprar a rabada a R$ 18,90 o quilo. Ah, eu logo fui e comprei, né? A linguiça eu já tinha aqui. Gente, eu usei mais ou menos uns 5 gominhos de linguiça. A linguiça, ela ajuda também no cozimento da costela, né? Já que a costela não vai água nem nada. A linguiça, ela tem muita água, né? Olha, ficou supimpa, gente.
Supimpa desmanchando. Olha isso aqui. Olha, olha. Olha isso daqui, gente. Olha que beleza, hein? Né? Agora eu vou fazer o seguinte, quero mostrar para vocês. Então, vamos lá, dona Lene. Mostrar para vocês o que eu fiz para acompanhar. Acho que vocês vão ficar com água na boca. Água na boca. Olha só o que eu fiz para acompanhar essa magnífica costela. Um anguzinho, gente. Olha tudo de bom. Olha isso. Olha que prato. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, façam. Façam porque vocês não vão se arrepender. Faça como eu. Põe mesmo o agrião. Se vocês gostarem de mais agrião, põe mais agrião. Se quiser colocar mais batatas, põe mais batatas. E até o próximo vídeo, gente. Espero que vocês façam e gostem muito, tá? Beijos e até o próximo.